going out tonight. I'm feeling alright. Gonna let it all hang out. Wanna make some noise, really raise my voice. Yeah, I wanna scream and shout. Olá pessoal, hoje nós estamos no primeiro dia da FAP. Nós estamos aqui no stand da BNTV junto com a Guardiã. E o primeiro convidado de hoje para entrevistar, embora estou parecendo o Pato Donald, né? É o Brand, proprietário da BRM, que está fazendo algumas ações aqui na FAP muito interessantes. E ele está com um monte de monstro lá na Estácio de Sal. O que é aquilo lá, Brand? Eu fiquei até apavorado, cara. Bom, em primeiro lugar, Abner, parabenizá-lo pelo stand, que está muito bacana. Nós estamos com os monstros do Hopi Hari hoje, em parceria com a Estácio de Sá. Nós trouxemos para divulgar o evento A Hora do Horror, que começa no começo de agosto e vai até o final de outubro. E esse ano o tema é a Casa de Cera. E nós trouxemos com exclusividade, em parceria com o Hopi Hari também, os monstros para fazerem uma ação. Eles fizeram um show, que vocês vão poder conferir um pouquinho das imagens também. E depois eles deram uma circulada pela feira, dando uma assustada no pessoal. Brand, a BRM então está fazendo excursões para o Hopi Hari, para esse evento que você acabou de falar. E esses monstros são lá do Hopi Hari ou são pessoas daqui? Esses monstros eles vieram do Hopi Hari, uma parceria nossa com o parque. Esse evento que nós estamos divulgando, nós temos 3 saídas em agosto, 3 em setembro. Temos também amanhã que nós vamos estar com os monstros do Play Center, das Noites do Terror. Vai ser bem legal também, uma estrutura bem bacana, totalmente diferente da de hoje. Também nós vamos estar com os monstros também. E além disso, eu gostaria de anunciar em primeira mão que nós estamos trabalhando com cruzeiros temáticos. Então, aproveitando a FAP, nós temos o cruzeiro com o Luan Santana, que é uma grande novidade do dia 14 ao dia 17 de dezembro, cruzeiro com o Luan Santana. Ó, o nosso site é www.brmcelebration.com. Nós temos também o perfil Norkut, Facebook, temos o blog da BRM, que é blogbrm.blogspot.com, e o nosso telefone é 3325-3039. Ok, Brand, muito obrigado, parabéns pelo trabalho, viu? Eu que agradeço. E vamos estar junto aí na FAP, que são mais 10 dias, né? Mais 10 dias de festa. Legal. Pessoal, acompanhe então as nossas matérias aqui pela BNTV e pelo nosso site também, e confira o que tem de melhor na maior festa de Ourinhos e região durante o ano todo. A BNTV, o melhor de Ourinhos e região pra você. If a great wave shall fall, it'll fall upon us all. Then between. E agora nós estamos aqui no stand da BNTV com o Orivaldo da Silva, que é um dos franqueados da Castor Exclusive Store. Tudo bom, Orivaldo? Tudo bom. Obrigado, Abner, pela oportunidade. Mais uma vez nós estamos aqui nessa grande festa aqui, participando com os nossos produtos, com os produtos da Castor, que todo ano nós colocamos aqui e fazemos uma promoção muito bem feita. E como nós tivemos sucesso na primeira, na segunda vez, nós estamos aqui outra vez, acreditando. E logo de início já estamos sentindo assim, uma boa realização. Nós estamos tendo tá atendendo as expectativas que nós tivemos. E tudo indica que esse ano, não só o nosso movimento de showroom na FAP, como o movimento da FAP em si, parece que nos leva a crer que vai ser bem melhor que o ano passado ainda. Legal, Orivaldo. Olha, gente, e a Castor todo ano tem muita novidade, tem muita promoção para vocês. Aliás, o stand da Castor é um dos maiores e mais bonitos aqui da feira. Quero parabenizar toda a família Castor, na pessoa do Orivaldo, doutor Elo Antônio também. Orivaldo, mas vamos falar de promoção, o pessoal que está em casa, o pessoal que está assistindo, o que é que eles vão encontrar de novo e de promoção aqui na FAP? Olha, o pessoal vai encontrar aqui na FAP todos os produtos que nós temos nas lojas franqueadas pela Castor, além dos lançamentos, né, que estão sendo feitos aqui, em particular na nossa FAP, só que por um preço bem abaixo, tá? Não é promoção de 10, 15%, não. É um preço, por exemplo, bem abaixo do que é encontrado no mercado, inclusive que é encontrado na própria fábrica. Então, quem conhece, quem já visitou o nosso stand o ano passado ou o ano retrasado, já tem essa... Já compreendeu isso e continua nos visitando aqui na FAP, atrás de produtos bem mais baratos.
Esse daqui é o nosso stand que eu vou mostrar a vocês, em parceria com a Guardiã. A BNTV e a Guardiã, estamos juntos esse ano para levar até vocês o melhor da cidade, o melhor da feira e também de segurança, que a Guardiã faz todo o monitoramento aqui da feira. Vamos lá, vamos conhecer o nosso stand. Vem cá, Jailton. Vamos entrar, olha só. Aqui nós vamos fazer, aqui é o nosso estúdio da BNTV e da Guardiã também, com o monitoramento da FAP. Aqui nós vamos entrevistar as pessoas, vamos mostrar para vocês todas as novidades da FAP. E é por aqui que você vai acompanhar a FAP pela BNTV, o canal 22. Vamos lá conhecer, vamos lá. Aqui é o nosso stand, o stand da Guardiã. Desse lado aqui, o monitoramento da feira que a Guardiã faz, com muitas câmeras, um trabalho muito bacana da Guardiã, né? E desse lado aqui, o nosso estúdio que nós montamos exclusivamente para vocês da BNTV. Estúdio projetado pela Arte Sem Limite, do nosso amigo Flávio, do Theo. Entra aqui, Jailton, vou mostrar pro pessoal. Aqui a Patrícia Capato, o pessoal da BNTV. Aqui o Zu, que é, agora está sendo conhecido por Cadu, né, Cadu? Cadu, olha que belezinha. O Cadu tá aqui editando já as matérias pra gente transmitir pra vocês. Aqui as nossas câmeras, que são câmeras de alta definição pra levar essas imagens maravilhosas pra vocês. Tem a Maria. Nossa, a Maria nova, mais nova. A Patrícia, que adora falar. É verdade. A Maria, a nossa mais nova agregada, linda, né? Não, ela não ela não é linda não, viu? É só esse olho dela que é lente. Vocês acham que é olho verde, mas é lente. Mas a Maria, quando vocês ligarem na BN... Quem não tem um olho desse lindo, pode ir numa loja e comprar uma lente de contato da cor que quiser e vai ficar que nem o dela. Com certeza. E olha, nós vamos mostrar pra vocês tudo aqui do nosso stand. Nós vamos mostrar com mais detalhes pra vocês depois. Com câmeras de alta resolução, alta definição e todas as... emoções da FAP, nós vamos trazer para vocês. Estou aqui com o Alexandre da Nunes Magazine e ele vai desmistificar uma coisa que muita gente fala aqui em Ourinhos, né, Alexandre? Com relação aos clientes das lojas na época da FAP. Que responsabilidade que você me deu, hein? Muito grande, hein? É, exatamente. A FAP é um momento especial de Ourinhos. A FAP faz parte da história de Ourinhos. Existem dois momentos, os Ourinhos antes da FAP e Ourinhos depois da FAP. Nesses 44 anos, com certeza, a FAP veio para fazer parte do calendário de Ourinhos. É o que nós estávamos comentando antes, se a FAP atrapalha. A FAP é exatamente isso que eu te falei. E a FAP é uma feira muito, além de grande, que é a terceira maior feira do Brasil e a maior feira de portões abertos, né? É uma feira que traz, agrega muito à cidade, né, Alexandre? Exatamente. Só de você olhar o cartaz, veja os volumes, os nomes, o peso da representação que tem, o capricho, o esmero que é feito, a estrutura que está aqui. Isso é muito lindo. Olha quanta gente aqui já no primeiro dia. Amanhã com certeza vai bombar. Vai ser maravilhoso. Quem não vive esse momento não consegue entender. Mas as pessoas ficam na expectativa. E nós também, como empresários, também temos que participar. Motivado, acreditando, participando, se envolvendo, arrumando sua loja, entrando no clima, com certeza esse momento da FAP vai ser histórico, não só para a cidade, como para suas vendas também. Com certeza, se você pensar assim também, suas vendas serão um sucesso. Muito obrigada, viu, Alexandre? Obrigado você, é sempre um prazer estar com você, você sabe.